vocês passam ali. Imagina. Verdade. Bora chegar. Bora. Parabéns. Chega, chega, com a pressão que é. Ainda vamos conversa, porra. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Cara, aqui é suada, né, mano? Valeu, gente. Parabéns, tá? Parabéns. Eu sei que a luta é grande pra caramba. Tu sabe, posso mais do que a gente como que aqui é. Sei mesmo. Tá bom, hein? Melhorou muito. Vamos. Ai, cara.